protest that sooner than that, you kind of thing!
Subimos com todos os móveis para a parte de cima da casa. Nós éramos 7, 5 filhos, meu pai e minha mãe. Só ficou um armário de pé, um armário e uma mesa. E de repente ele disse: "Eu não estou entendendo, esse chão parece estranho." Era como se o chão dançasse. E a gente achou tudo isso muito estranho. Então ele disse: "Parece como se tivesse água embaixo." Isso era verdade, mas ninguém sabia disso ainda. E de repente aquela parte inteira da casa, o alicerce, desapareceu completamente. Por isso que o chão estava dançando. E foi então que ele deu por Cid e ele disse: "Rápido, criança, nas escadas." Porque nossa casa ficava logo ao lado da padaria. Nossa escada passava logo ao lado da loja. A gente ali na escada e ele pega e fala: "Pega sua irmã." Eu subo correndo e quando eu olho para minha irmã em cima da cama, ela estava deitada já, ela tinha 6 anos. Eu, de repente, olho para a parede e vejo uma rachadura. Acho aquilo estranho, aquela rachadura nunca esteve ali. E aí? I'm not going to be able to do that.